Estas imagens nos faz lembrar das cidades abandonadas do Velho Oeste norte-americano. Mas, na verdade, tratam-se das casas populares do bairro Luiz Ometo, em Américo Brasilense, que deveriam ter sido entregues para a população em fevereiro do ano passado. O Mato Alto tomou conta do lugar e cresceu entre as residências. As ruas ainda não foram asfaltadas. À noite, usuários utilizam o local para o consumo de drogas. E o pior... As casas estão sendo depredadas. Uma nítida situação de desperdício do dinheiro público. A CPFL diz que não pode começar a instalação da iluminação enquanto a prefeitura não entregar toda a documentação necessária. Enquanto isso, a prefeitura não consegue entregar as casas para as famílias beneficiadas. Depredação, Mato Alto, esquecimento e abandono. Esta é a situação das casas populares no bairro Luiz Ometo. Elas estão sem condição de receberem as famílias beneficiadas. A Prefeitura de América Brasilense está empenhada nessa administração em avançar na solução desse problema, que ele vem vindo através de outras equipes de engenheiros que hoje não, não se encontram mais aqui no município e eles se empenharam muito. É, a questão é que. Hoje, a situação, por exemplo, da CPFL, a CPFL precisa de alguns documentos do agente financeiro e a Prefeitura já entrou em contato para poder eh, resolver essa questão pontual da CPFL. Os demais detalhes, como por exemplo da pavimentação, da, uh, do mato, etc., eu vou procurar uh, puxar essa pasta para o nosso setor agora, porque esse engenheiro não está mais presente na Prefeitura e avançar com isso para que a população possa fazer o uso adequado dessa moradia que é tão importante aqui para os cidadãos aqui de Américo Brasiliense. Ao todo são 120 residências. As obras fazem parte do projeto do governo federal Minha Casa, Minha Vida. Ao todo, um milhão e mil reais foram investidos na construção das casas. O engenheiro da prefeitura, Ivo Moroni, disse que assumiu a responsabilidade pelo projeto recentemente e ainda está se inteirando do problema, mas garantiu rapidez no trabalho. E nós vamos com certeza estar tá buscando resolver isso aí dentro de um prazo o mais breve possível. Enquanto nada acontece, a população fica aguardando ansiosa o momento de poder entrar na casa própria. Como é o caso da secretária do lar, Helena de Oliveira. Ela paga 280 reais de aluguel e está passando por dificuldades. E espera poder se mudar o quanto antes. A gente não vê a hora, né? É por causa que desde do ano passado que diz que ia entregar, nunca entrega. Vai, vai adiando, vai adiando. E está super abandonado lá, né? Diz que estão quebrando vidro, estão invadindo lá. Eu não vejo a hora de sair do aluguel. Dona Helena fica emocionada ao comentar a situação em que se encontra o local onde deveria estar morando. É mais triste tá, tá comentando, uns falam que vão derrubar as casinhas, sabe? Um bem fala uma coisa, outro bem fala outra coisa. Dá aquele e... aperto no coração, né? Aquele aperto no coração.